Ao seu Boa noite, dispor. Renan. Boa noite, Renan. Tudo bem? Bora. Vamos esperar aqui mais um minutinho, a gente já começa. Tá. O pessoal está entrando, os alunos estão entrando, os preceptores estão entrando. Vamos esperar mais 2 minutinhos. São 19 horas. Eu já faço a apresentação, a gente começa. Bom. Quantos alunos você tem no treinamento? 160. Estamos todos já ao vivo, tá? Ok. Pessoal que está acompanhando pelo YouTube, boa noite. Quem quiser mandar o chat, quiser fazer pergunta, algumas coisas. Para a gente conversar durante a apresentação, é só ir lá no nosso chat e digitar que a gente, à medida do possível, vai fazendo pergunta para o doutor Renato. Tá joia? A gente vai começando aqui aos poucos, fazer a introdução. A gente está começando hoje, então, essas sessões ao vivo com transmissão pelo YouTube. Isso é uma iniciativa do Colégio Brasileiro de Cirurgiões, e hoje a gente tem a grata honra e o prazer de ter conosco aqui o TCBC Renato Luna, que é colega nosso do colégio, da diretoria atual. Ele é mestre em cirurgia videoendoscópica pela Unirio, fellow em cirurgia minimamente invasiva e bariátrica na Oregon Health and Science University dos Estados Unidos. E hoje ele vai falar para a gente sobre câncer gástrico ressecável, o que que a gente tem que fazer para manejar o paciente com obstrução pilórica. É isso, né, Renato? Se quiser, pode ficar à vontade. Obrigado, Hélio. Eu vou compartilhar aqui a minha tela. E, na verdade, eu trago esse tema porque esse tema é um tema que a gente vê muito, né? Lá no Hospital dos Servidores, onde hoje eu trabalho, parece uma epidemia de pacientes oncológicos que não são mais ressecáveis, né? Não só do ponto de vista do trato gastrointestinal, mas fígado, colangiocarcinomas, pâncreas. E sempre isso sempre suscitou muita discussão, porque basicamente a gente falava o seguinte: a gente pensava no início, puxa vida, é só uma gastroentero. E na verdade, esse só gastroentero, ele mostrava-se um paciente difícil muitas vezes, né? Que não era tão direto com um paciente muitas vezes ressecável, que se operava em 4, 5 dias, 6 dias, esse paciente ia embora, e o paciente de uma gastroenterite, ele ficava um bom tempo lá com a gente. E isso levou lá a gente do serviço a fazer uma revisão da literatura para tentar melhorar os nossos cuidados nesse paciente, ver o que a gente poderia fazer de diferente. O resultado disso, eu trouxe para você, é o nosso algoritmo, em que eu vou dividir com vocês o paciente que tem um tumor gástrico metastático ou irressecável. A gente vai trabalhar basicamente nesse algoritmo de obstrução. Porque, em geral, o algoritmo de sangramento, ele só vai entrar para o cirurgião se o paciente tiver condições de ressecabilidade. Se o paciente não tiver condições de ressecabilidade, ele vai cair, basicamente, naqueles métodos endoscópicos de radiointervenção ou quimio-radioterapia exclusiva, né? Em geral, o que a gente vai se deparar mais vezes no nosso serviço era o paciente ressecável metastático com obstrução pilórica. E aí, eu apresento já esse algoritmo e essa escala de avaliação de capacidade de tolerância de dieta, que é da sigla Gastric Outlet Obstruction Syndrome Score. É um score de obstrução pilórica, de obstrução pilórica. E vai de 0, quando o paciente não tolera nada. 1, quando o paciente tolera líquidos.
Dois, quando tolera semissólidos ou uma dieta pobre em resíduos. E o três é quando o paciente ele usa uma dieta normal. Então, no nosso algoritmo, depois do levantamento que a gente fez lá no hospital, os pacientes que não toleram nem líquido direito, né, ou só líquido, se ele tem um PS adequado, esse paciente vai para o bypass. E aqui, a principal mudança do nosso algoritmo. A bipartição gástrica, a gente passou a realizar no serviço, ou a gastrojejunostomia convencional, que está todo mundo acostumado a fazer. Se esse paciente não tem PS, se ele tem um PS maior ou igual a 2, esse paciente, então, vai para a tentativa de colocação de stent, que é sempre uma dificuldade na nossa realidade. A gente não tem o stent disponível sempre que a gente precisa, e a gente vai ver as características, o que acontece com esse paciente depois que ele coloca o stent. Se o paciente come muito bem, ele tem uma obstrução que não é importante, ele mantém a capacidade nutricional dele, esse paciente, então, faz só a quimioterapia. Então, o braço que vai nos interessar são aqueles pacientes que têm obstrução pilórica e têm uma dificuldade ingesta alimentar significativa, né? E a gente vai ver por que que a gente optou por esse algoritmo. Vou tentar trazer algumas informações, e a gente vai ver que as informações elas não são fáceis de serem conseguidas nesse meio de paliação. Os melhores estudos randomizados eles são relativamente pequenos, e tem muita coisa retrospectiva, com tratamento estatístico tentando diminuir vieses referentes a qualquer trabalho retrospectivo que a gente faça. Então, eu vou pedir licença, né, porque a literatura exclusiva de tumor de estômago ela é rara, então ela muitas vezes vai acrescentar tumor de pâncreas e perempular. Então, vocês vão aqui alguns artigos em que a gente se baseou, engloba também um pouco de tumor de pâncreas e perempular na casuística. Mas eu acho que isso interfere muito pouco. Mas antes da gente falar especificamente sobre que tipo de tratamento a gente vai aplicar a esse paciente, é importante a gente entender que não é porque o paciente está obstruído que ele vira uma urgência médica. E esse trabalho, eu coloquei aqui para mostrar que a gente precisa ter calma na indicação e que se a gente preparar esse doente adequadamente, a gente consegue um resultado cirúrgico mais adequado. Então, esse trabalho é um trabalho randomizado de pacientes com obstrução pilórica, tumores de estômago exclusivos, em que eles fazem 31 pacientes, eles randomizam para dieta enteral, que faz 14 dias após atingir o valor energético total diário desse paciente, e 37 pacientes fazem apenas NPT exclusiva por 7 dias e vão à operação. No pós-operatório, os dois grupos fazem a mesma coisa, NPT associada à enteral. Eles mantêm NPT até a enteral ter um nível de oferta energética adequado. É interessante que eles medem peso, eles medem albumina, eles medem transferrina, eles medem IgM, IgG, uma série de marcadores imunológicos também, para tentar ver qual é o impacto dessa nutrição, se há diferença entre a gente fazer a nutrição enteral pré-operatória contra a parenteral. E o que a gente vê é bastante interessante. Vejam só, na admissão, os dois grupos eles têm o peso semelhante, mas quando a gente vai ao pré-operatório, ao momento pré-operatório, o que nós vemos é que o grupo que fez a nutrição enteral por 14 dias, ele tem um peso melhor do que os pacientes com parenteral. E no dia da alta, esses pacientes também têm um peso melhor do que os pacientes em parenteral. Então, a primeira informação é que se a gente fizer a enteral no pré-operatório 14 dias depois de atingir o valor energético total para aquele paciente, a gente consegue um melhor desfecho em relação ao peso. E não só em relação ao peso. Eu não coloquei no slide, mas IgM, IgG, expressão de linfócito T, CD3, CD4, albumina, uma série de marcadores imunológicos funcionais, eles também estão melhores no paciente nutrido enteralmente do que parenteralmente. E isso se traduz nessa segunda tabela. A gente tem menos problemas cicatriciais no paciente que faz a nutrição enteral, menos infecções profundas intraperitoneais, menos pneumonia, e mostrando, então, um desfecho clínico que, na verdade, reflete a melhora imunológica que se advém da nutrição enteral adequada,
Então, se o paciente chegou, é importante dar algum grau de nutrição, algum tipo de nutrição, algum suporte nutricional para ele. Se possível, passagem de sonda e nutrição. O sucesso de passagem de sonda nessa casuística foi acima de 90%, mostrando que a grande maioria dos pacientes a gente vai conseguir oferecer a nutrição adequada no pré-operatório, mostrando que ela é superior à nutrição parenteral. Então, esse é o primeiro dado que eu queria chamar a atenção e que a gente deve prestar atenção nisso quando for tratar desses pacientes. E aí a gente vai, então, definir. Ok, nutri o meu paciente e agora? O que a gente vai oferecer a ele? Vamos oferecer o stent ou vamos oferecer uma derivação gastrointestinal? Então, o que nós vamos... não vamos entrar na discussão de que tipo de stent, mas lá na frente a gente vai discutir um pouquinho sobre cirurgia, uma vez que a gente está num programa cirúrgico, para a gente poder, então, definir o que a gente vai aplicar no nosso dia a dia. Então, muito bem, essa é a nossa dúvida, né? Quando é que a gente vai operar e quando é que a gente vai operar e quando operar, qual cirurgia oferecer. Então, vou tentar trazer alguns dados para a gente nortear o caminho que a gente vai trilhar com esse paciente. Esse talvez seja o trabalho mais expressivo, né? E esse trabalho, ele traz também alguns pacientes de tumor de pâncreas. Por isso que eu trouxe, é um trabalho randomizado de um grupo holandês, que é o grupo chamado SUSTENT, né? E eles usam exatamente aquela escala que eu apresentei vocês lá no início do nosso algoritmo. Foi daqui que a gente tirou essa escala para ajudar a nossa decisão terapêutica. O mais interessante é que todos os pacientes operados, eles tinham home care. Então, o paciente saía do hospital, mas tinha uma enfermeira que visitava esse paciente regularmente até o óbito desse paciente. A primeira coisa importante é que a sobrevida é curta. Pacientes não ressecáveis tinham uma sobrevida, nenhum paciente sobreviveu além de 2 anos, num estudo randomizado, prospectivo e bem desenhado. E outra coisa importante que a gente vai ver lá na frente é que o tempo de internação na cirurgia, ele é mais longo do que o tempo de internação do stent. Isso são informações interessantes que vão ajudar a construir o nosso raciocínio ao longo dessa aula. Esses são os critérios de inclusão, vocês vão ver que são tumores de estômago ou de pâncreas ou periampulares, que tenham o score tolerando apenas líquidos e que tenham doenças metastáticas ou irressecáveis. O que exclui, se tem alguma outra estenose do trato digestivo, ou seja, carcinomatose peritoneal excluía os pacientes desse estudo, enfim, cirurgias prévias, e performance status muito ruim. Performance status muito ruim, ele não entrava na randomização. Então, importante a gente olhar. Você vê que tem um número significativo de tumor de pâncreas. Mas vejam, quando a gente fala dos tumores de pâncreas, a gente vê que a obstrução, em sua grande maioria, é estômago distal e bulbo duodenal, ou seja, mimetizando muito o que o tumor de estômago ele faz para... nessas obstruções. Os grupos são semelhantes, você vê que os números são pequenos, 18 no grupo cirúrgico e 21 no grupo de stent, mas eles são muito semelhantes entre si, né? Mostrando que tinha um PS de 1,7 de média e 1,9 de média, mostrando que os grupos estavam bem distribuídos. E esse talvez seja a grande conclusão. Ele faz um gráfico em que ele faz a sobrevida do paciente e a sobrevida ajustada para a capacidade de ingesta alimentar, aquele score que a gente mostrou. Então, você vê que a sobrevida é uma discreta tendência à melhor sobrevida da gastrogenostomia, que não é significativa nesse trabalho. Mas o que eu queria discutir com os senhores, na verdade, é a capacidade de tolerar a alimentação. Então, veja, a linha pontilhada significa o stent. A linha cheia significa a gastrojejunostomia. Você veja, quando você usa o stent, você tem uma recuperação da capacidade de ingesta alimentar mais rápida e mais precoce. Quando você faz a cirurgia, essa capacidade alimentar, ela demora um pouquinho mais a chegar no seu pico. Mas a partir de 50 dias, você vê um afastamento das curvas, mostrando uma melhor patência da cirurgia
sobre o stent. Então, isso é uma informação bastante importante. O stent ele é mais eficiente a curto prazo, no entanto, em médio prazo, a cirurgia tem uma patência mais longa e mais adequada, mantendo melhores níveis de ingesta alimentar por via oral do que o stent. Então, esse talvez seja o segundo ponto importante para a gente ressaltar nessa apresentação. O primeiro ponto foi a questão nutricional, e o segundo ponto que a gente está discutindo é o stent funciona bem para desobstrução, ele é rápido e eficiente em curto prazo, mas a capacidade alimentar se deteriora mais rápido com o stent do que com a cirurgia, atingindo uma significância estatística a partir de 50 dias nesse trabalho. Então, é importante a gente guardar essa informação. A maioria dos casos, os pacientes tiveram sucesso na colocação do stent ou na realização da cirurgia, mas vejam que interessante. Alguns pacientes, apesar da terapêutica, não melhoravam de forma adequada. Isso não foi diferente nos grupos. Recorrência de sintomas, mais frequente no stent, né? Recorrência da disfagia, e as reintervenções são mais frequentes no stent. Ou seja, para manter a patência do stent, a gente precisa de mais reintervenções para desentupimento, ajuste de posição, e eventualmente até re-stents nesses pacientes. Então, isso é uma informação importante para a gente saber que esses pacientes eles têm mais demanda ao serviço de saúde quando colocam o stent do que quando fazem a operação. Obviamente, está falando de operações que não têm complicações importantes, né? Você vê que nesse caso foram poucas as complicações maiores, mas pequenas complicações aconteceram em ambos os grupos. Apesar disso, o stent é mais barato. Então, o custo total por tratamento, ele é menor no stent, não só durante a implantação na internação índice, mas também o total de custo por paciente do tratamento, ele é mais barato um pouquinho no stent do que na operação. Então, é importante a gente também ter essa informação para tomar nossas decisões. Esse mesmo grupo, uma vez que ele definiu que o stent ele funciona rápido, mas uma patência mais curta do que a gastrectomia, ele falou, bom, como é que eu vou descobrir, então, qual é o paciente que vai viver menos e o que vai viver mais para eu poder adequar a minha escolha de terapêutica? Então, esse mesmo grupo usou todos esses pacientes do trabalho randomizado e adicionou uma coorte retrospectiva de pacientes com o mesmo perfil. E o que eles fizeram foram tentar identificar o que eram os marcadores, os preditores de sobrevida desses pacientes. Então, eles selecionaram, baseado na literatura e na experiência do serviço deles, o que eles consideravam que eram os principais marcadores de morbidade nesses pacientes. E pegaram essas variáveis e foram analisar essas variáveis para tentar identificar qual delas tinha uma influência independente, era um fator independente de prognóstico para esses pacientes. E qual foi a surpresa deles? O único fator prognóstico de sobrevida nesses pacientes, nesse grupo de pacientes, e aí eles usam o ECOG, que é o mesmo que a Organização Mundial de Saúde usa, como performance status, eles viram que o principal marcador, o único marcador independente nesses pacientes, foi exatamente o performance status. Então, paciente com performance status de 0 ou 1, eles tinham uma sobrevida mais longa, chegando a 360 dias, até um pouquinho mais, né, que eles não zeraram. Enquanto os pacientes com performance status 2 tinham uma sobrevida intermediária, e os pacientes 3 e 4, uma sobrevida muito curta, não chegando nem a 180 dias, esses pacientes. Então, esse foi um grande divisor de águas, que ele diz, olha, então eu sei qual é a terapêutica que funciona mais rápido, que deixa o doente menos tempo internado, mas ela funciona por um período de tempo mais curto. E eu tenho uma terapêutica que o doente fica mais tempo internado, ele tem uma patência, ele demora um pouquinho mais a chegar no máximo da sua capacidade terapêutica, mas ela demora a deteriorar por mais tempo. Então, a gente consegue começar a olhar nesse gráfico
aonde a gente colocaria o stent e aonde a gente escolheria a cirurgia. Obviamente, o stent para pessoas que têm uma sobrevida menor, então precisam de uma resposta mais rápida e menos duradoura, e a gastrostomia para os pacientes que têm uma sobrevida mais longa, onde você quer que esses pacientes voltem menos ao hospital e tenham uma melhor qualidade de vida possível durante esse resto de caminhada. Trouxe também esse trabalho de um grupo coreano em que ele tenta controlar as variáveis de um estudo retrospectivo, né, que foram incluídas naquele grupo anterior, com uma estatística, um tratamento estatístico específico, que é o Propensity Score Match Analysis. Ele separa quais são os possíveis fatores de risco que influenciam o resultado desse tratamento, e pareia os grupos. Você vê que tinha mais pacientes aqui submetidos a stent do que a cirurgia, mas ele consegue fazer um match 2-1, e esses pacientes são muito semelhantes em sua maioria. Principalmente, o controle desse pareamento foi basicamente por sexo, pelo performance status, pelo status do tumor, se é ressecável, irressecável, se é irressecável ou metastático, se tem carcinomatose e se fez ou não quimio-radioterapia. Então, quando ele usa isso, faz a análise do Propensity Match Score, ele equilibra esses grupos e tenta diminuir os vieses de seleção intrínsecos aos trabalhos retrospectivos. Isso é uma forma de dar um tratamento um pouco mais adequado a esse grupo de pacientes e transformá-lo em grupos mais comparáveis. E veja bem, quando a gente vai olhar o que acontece, a gente vê que tanto a colocação do stent quanto a cirurgia, eles são bastante eficientes em melhorar a capacidade de ingesta alimentar. Chamo a atenção para vocês, ó, 11 dias de internação no paciente que coloca o stent, 15 dias de internação, quase 16, no paciente que opera. Aqui se repetindo, maior tempo de internação, e ao contrário do grupo holandês, que tinha o home care, conseguia liberar o paciente com stent para casa em 5 dias, aqui na Coreia, esse paciente fica mais tempo internado. E vejam, o score de tolerância de dieta, ele é mais elevado no stent do que no paciente com a gastrojejunostomia. Então, isso mais ou menos se repetindo, com um tratamento estatístico tentando diminuir viés, o que o estudo anterior mostrava e sugeria para nós. Então, veja, ele faz aqui uma avaliação de sobrevida dos pacientes que têm o stent e a gastrojejunostomia, e veja que a sobrevida do paciente operado acaba sendo melhor, e a patência, né, o tempo sem reintervenção. Então, você vê que a endoscopia, o stent endoscópico, ele precisa de mais reintervenções do que a gastrojejunostomia ao longo do tempo, confirmando aquilo que a gente via no grupo holandês. Quando a gente faz uma análise multivariada desses grupos, para ver quais são as variáveis independentes que influenciam na sobrevida, a gente vê claramente o performance status. Então, paciente com piores performance status vivem menos, confirmando o que o trabalho holandês mostrava. Pacientes que fazem quimio-radioterapia têm um efeito protetor adicional. E a gastrojejunostomia, ele também dá um efeito de melhor sobrevida. Então, aqui a gente confirma com um tratamento estatístico um pouco mais elaborado, tentando diminuir os vieses, aqueles achados do estudo holandês. Então, isso traz um pouco mais de peso à literatura para que a gente faça nossas escolhas de forma um pouquinho mais consciente. Eu vou trazer... Esse é um outro estudo que a gente traz. Esse é um pouquinho mais difícil, porque é um estudo que tem muitas diferenças entre os stents e os pacientes que fazem a gastrojejunostomia. Também apenas com tumores gástricos. É um estudo retrospectivo coreano, em que vocês vão ver que os grupos são bastante diferentes. Performance status é diferente, então tem um viés maior para o stent, tem mais ascite num grupo do que no outro,
Tem mais pacientes com quimioterapia no grupo de stent. Então, assim, algumas diferenças importantes. E por que, que eu trouxe? Porque tem uma análise de subgrupo que interessa, que nos interessa dar uma olhadinha aqui. Então, veja. Quais são, eles fazem toda essa análise e tentam definir quais são os marcadores prognósticos de sucesso clínico, depois que você faz o stent ou faz uma operação. Você vê que as únicas coisas que são prognósticos ruins são o performance status, mais uma vez confirmando os achados anteriores. O paciente com carcinomatose, ele tem um pior prognóstico, mostrando claramente essa diferença. Mas quando a gente faz uma análise de subgrupo, quando a gente analisa subgrupo, voltando aqui, você vê que nos subgrupos performance status 1 e 2, os grupos são mais semelhantes. Então, veja, aqui, mais uma vez, no paciente que tem condições de cirurgia, quando você compara com os pacientes que colocam stent, há uma clara superioridade de patência nos grupos operados em relação ao grupo com stent. Então, isso confirmando as nossas informações anteriores. Mas veja, quando a gente faz uma análise pegando carcinomatose e ICIT, tentando estratificar por carcinomatose e ICIT, o que, que a gente vê? Quanto à patência, mesmo no paciente sem carcinomatose e sem ICIT, há uma tendência de melhor resultado no paciente com a cirurgia. Não chega a ser estatístico, e aqui eu acho que a questão do grupo ser muito pequeno, só 10 pacientes que conseguiram ser incluídos nessa comparação, a gente não atinge significado estatístico. A sobrevida é semelhante aqui nos dois, não muda muito. Apesar de haver uma clara tendência. Quando a gente olha os números absolutos, você vê que a cirurgia é o tempo de sobrevida de 12 meses, médio, contra 4 meses do tempo de stent. Quando a gente tem um paciente com carcinomatose e sem ICIT, a gente tem uma clara superioridade de patência no paciente operado e uma tendência de melhor sobrevida. O que os pesquisadores acham é que o paciente que consegue comer melhor, consegue ter uma sobrevida melhor. É uma das hipóteses levantadas por esse trabalho. Quando a gente tem tanto carcinomatose quanto ICIT, a superioridade de patência, de funcionar clinicamente, tem impacto clínico, é maior na gastrogenostomia do que no stent, e a sobrevida também é melhor nesses pacientes. Isso quer dizer o quê, Renato? Quer dizer que a gente agora vai pegar todo paciente com carcinomatose e vai operar? Não é bem assim. O performance status ele é fundamental para a gente fazer essa escolha. E o índice de carcinomatose ele também vai ser importante, obviamente, nessa decisão médica. E é por isso que eu trago esse trabalho. Porque eu queria mostrar para vocês o contraponto que a gente tem que tomar muito cuidado no paciente com carcinomatose peritoneal. Esse é um estudo retrospectivo que compara pacientes com e sem carcinomatose que são operados. E veja só o que acontece. A mortalidade dos pacientes com carcinomatose ela é 4 vezes maior do que nos pacientes sem carcinomatose. Então, se a gente for resolver operar esse paciente por alguma razão, achando que a gente pode dar uma sobrevida melhor, a gente tem que tomar cuidado porque a nossa mortalidade vai ser elevada. Então, cuidado com o paciente com carcinomatose. Vejam, os resultados são piores no paciente com carcinomatose. 33% de pacientes com esvaziamento gástrico retardado, ílio paralítico, apesar de não atingir significância estatística, quando a gente vê os números absolutos, a gente vê que há uma clara tendência de um pior resultado. Então, apesar daquele trabalho anterior sugerir que a gente pode ter um ganho de patência, de tempo de patência na operação em relação ao stent, o tempo de sobrevida vai ser um bom marcador. E o índice de carcinomatose ele vai ser fundamental para essas nossas escolhas. E qual a cirurgia que a gente vai fazer? Né? O que a gente vai oferecer para esse paciente? A cirurgia clássica é a gastrogenostomia em alça na parede posterior do estômago, anticólica ou pré-cólica,
pré-cólica ou retrocólica, né, transmesocólica, e é isso que a gente oferece na maioria das vezes. Tem vantagem de oferecer laparoscopia? E é isso que a gente vai ver aqui. Nesse slide, a gente vê, comparando o grupo laparoscópico com o grupo laparotômico, a gente vê que todos os benefícios da laparoscopia em doenças benignas, eles meio que se repetem aqui. Menos perda sanguínea, um tempo para reintroduzir dieta oral menor, menos complicação pós-operatória, principalmente complicações de ferida operatória. Aqui, nesse caso específico, um tempo médio de internação é semelhante, sem muita diferença. Vejam que interessante. Aqui também, tempo de internação prolongado, 12 dias, 11 dias. Então, isso é importante para a gente sedimentar aquele conceito, que esses pacientes, eles ficam mais tempo internado do que aqueles que a gente faz a ressecção curativa. São pacientes mais debilitados e com pior performance status. Aqui é interessante, é um pouquinho fora, porque esses pacientes eram pacientes com tumores de pâncreas, basicamente, que não foram ressecados no ato operatório, e aí se discutiu se fazia só uma derivação em alça ou se fazia um Y de rua. E aqui, nesse grupo específico, ele mostra uma discreta superioridade dos pacientes que fizeram a reconstrução Y de Roux ao invés da reconstrução em alça, né? A discussão é o quanto esse benefício é clinicamente relevante para você adicionar mais uma anastomose num paciente que seja não curável. Então, você vê aqui nos dados da coluna de Roux, quando você compara com a cirurgia convencional, que apesar de haver uma diferença estatística importante, o tempo absoluto é pequeno. Chegar na dieta plena, 4 dias e meio contra 5 dias e meio. Chegar na dieta líquida, 3,3 dias contra 4,4 dias. Então, assim, o quanto isso é realmente é significativo é discutível. Lá no serviço, a gente ainda não adotou essa postura de oferecer o Y de Roux para todo mundo. A gente vê caso a caso o que a gente vai oferecer. E queria trazer também duas meta-análises vão discutir uma nova forma de operação, que é a bipartição gástrica. Que, ao invés de se fazer apenas uma gastrojejunostomia, há um corte transversal nesse estômago, deixando 1 a 3 centímetros de espaço entre a pequena curvatura e a linha de corte, e fazendo uma anastomose na grande curvatura. A reconstrução pode ser em Y e alça, isso fica a critério de quem estiver operando, mas o importante é isso, é que a nossa alça, a nossa anastomose, esteja pelo menos a 5 centímetros de distância do tumor, para diminuir o risco de obstruções, enfim, obstruções por crescimento tumoral. Então, é importante que a gente lembre disso. E o que aconteceu? Quando a gente vai comparar a bipartição gástrica com a gastroentero habitual, o que a gente vê, baseado nesses sete trabalhos que foram compilados aqui, 207 pacientes, que há um melhor esvaziamento gástrico a favor da bipartição gástrica. Da mesma forma, há uma tendência de menor tempo para ingesta oral, menor tempo de internação quando você faz a bipartição gástrica. Você consegue retirar esse paciente do hospital mais precocemente. E isso se repete numa outra meta-análise. Tem alguns artigos que são sobrepostos, mas nessa meta-análise são 226 pacientes, onde ele mais uma vez consegue ver um benefício da bipartição gástrica em relação ao esvaziamento gástrico, um melhor nutrição via oral a favor da bipartição gástrica. E vejam, o tempo de internação é menor para os pacientes em bipartição gástrica. Mas atentem para vocês aqui, qual é o tempo médio de internação? 19 dias na bipartição gástrica e 23 dias na gastrojejuno habitual. Então, é importante mostrar que há essa tendência de menor tempo hospitalar na bipartição do que quando comparado na gastrojejunostomia tradicional em alça. A mesma coisa, com isso, uma tendência a melhor sobrevida, né? Corroborando aquela hipótese que pacientes que se alimentam melhor têm uma sobrevida um pouco superior. E aqui se repete, quando a gente faz uma cirurgia de partição,
que levam melhor ingesta oral, melhor tolerância, a sobrevida é maior do que da gastrogenostomia alça habitual. Então, a gente vai chegando no final, e a mensagem que eu queria passar é o seguinte: a gente tem que ter uma estimativa de sobrevida. Ela é fundamental para a gente definir qual é a opção terapêutica. Porque a gente tem uma opção terapêutica, que é o stent, que funciona rápido, mas com uma patência mais curta. E uma que demora um pouquinho mais a chegar à sua plenitude, mas tem uma patência mais prolongada. Então, a gente definir a sobrevida é importante. E que define sobrevida basicamente nesse grupo de doentes? O performance status. Pacientes performance status 0 e 1, eu sugiro que vocês façam a cirurgia. Pacientes com performance status 3 e 4, a sobrevida é muito curta. Esses pacientes vão se beneficiar do stent e, eventualmente, até apenas uma dummy HOF, que às vezes a sobrevida desse paciente é de 30 dias. O paciente performance status 2, esse paciente é o limítrofe. E aí vai depender muito do que você tem disponível no seu hospital para oferecer. No nosso hospital, a gente tem muita dificuldade de stent, a gente acaba optando pela operação. Se você tem stent à vontade, a gente tem acesso ao seu hospital com facilidade, você pode oferecer o stent, que esse paciente fica menos tempo internado e tem mais tempo para aproveitar essa vida que resta. E a gente, lá no serviço, baseado nessa revisão que nós fizemos, passou a oferecer a bipartição gástrica para esses pacientes. E a gente está satisfeito com esses resultados. A gente tentou compilar recentemente esses resultados, a gente está em processo de compilação, espero que a gente consiga transformar isso, essa impressão em números, mas a nossa impressão inicial é muito interessante e a gente tem oferecido, quando a gente tem o material disponível, oferecido essa operação por videolaparoscopia. Então, reforçando o nosso algoritmo, trazendo apenas aquele braço da obstrução, pacientes com melhor PS vão à cirurgia. Na nossa opinião, a partição gástrica, apesar de serem evidências, em sua maioria, retrospectivas, eu acho que já são evidências suficientes para utilizá-la. Isso já está no guideline japonês há algum tempo, essa opção terapêutica, e a gente tem utilizado. Não temos utilizado o Y de Roux, porque a gente acha que uma outra anastomose, falta ainda dado de literatura que corrobore o uso dessa outra anastomose e tem impacto na prática clínica. Então, esse é o algoritmo final que eu deixo com vocês e agradeço ao Hélio o gentil convite dessa apresentação. Bruno, obrigado. A gente tem dois convidados aqui, a Maria Fernanda Trabúcio, o Paulo, pedi para eles se apresentarem, começando com a Maria Fernanda, para eles comentarem aqui rapidamente, já são 19h38. Pode se apresentar, Mafê, e dizer quais são as suas impressões, seus comentários, fazer alguma pergunta. Boa noite. Boa noite, Hélio. Boa noite, Renato. Boa noite, Paulo. Eu sou titular do CBC, sou coordenadora do Programa de Treinamento e Cirurgia da Santa Casa de São José do Rio Preto. Queria agradecer ao Renato, porque ele traz para nós aí uma apresentação com um nível muito alto. Até eu falei com o Hélio, para os nossos residentes, é um assunto importantíssimo, porque hoje, cada vez mais, a gente tem pego pacientes já com câncer gástrico inoperável mesmo, as quimioterapias neoadjuvantes tentando ajudar o paciente a entrar numa cirurgia, e essas opções são muito válidas de conhecer, né? Infelizmente, no nosso serviço aqui, stent são casos selecionados, é muito complicado ter o acesso. Tem alguns pacientes, às vezes, SUS que nós conseguimos, mas a grande maioria ou é o particular, ou são os convênios aí. Eu queria, na verdade, fazer uma pergunta para o Dr. Renato, sobre o critério dos pacientes aí do serviço para a escolha do Y de Roux ou não,
E um questionamento sobre a jejunostomia, né? Que às vezes a gente vai numa opção de tentar fazer umas biópsias, ver o estadiamento por via aberta ou laparoscópica, ou entrar para fazer uma gastroentero, e no fim das contas tem uma carcinomatose, tem uma lesão já muito avançada, e às vezes não consegue nem a gastroentero, como que está sendo no serviço aí. E por último, lembrar, né, para os nossos treinandos a questão da nutrição pré-operatória, que é os cirurgiões aí, às vezes que é no ímpeto de operar, já vai e põe o paciente na mesa sem deixar um preparo adequado. Eu acho que é isso. Boa noite, Maria Fernanda. Obrigado pelas considerações e pela pergunta. Acho que você pontuou muito bem. A nutrição é fundamental. Esse paciente tem que ser nutrido, e o sucesso de passagem de uma sonda da Birhoff, na literatura, ele é muito alto. Lá no hospital, a gente tem um sucesso elevado. É raro a gente operar um paciente só com NPT. A gente tem aquelas mesmas dificuldades que vocês têm. A sonda sai, o paciente arranca, mas eu acho que insistir nisso é importante. E a gente tenta, e é um dos nossos mantras, paciente cirúrgico, ele precisa ser preparado nutricionalmente. E esses pacientes, principalmente, já vêm com um grau de desnutrição, em geral, importante. São desnutridos graves. E hoje está muito claro que a gente consegue melhores resultados fazendo essa nutrição. Então, estou de total acordo. A gente insiste, a gente, às vezes, tem perda, paciente que perde sonda, a gente repassa. Quando isso é muito frequente, né, o paciente que tira a sonda uma, duas vezes, a gente faz a NPT associada para garantir um aporte mínimo e tenta complementar isso com a nutrição enteral. Se o paciente tolerou bem, fica só com a nutrição enteral e a gente leva a operação tentando respeitar esse tempo de 14 dias depois que ele atinge o valor energético total estimado para ele. Obviamente, esses 14 dias podem ser 10, podem ser 16, porque tem aquela história quando tem sala, quando chega o material. Então, assim, a gente não é extremamente xiita de não, não tem 14, eu não opero. Tenta respeitar esse tempo e não se afastar demais dele. Por exemplo, 7 dias a gente tenta evitar. Então, a gente opera mais para 14 do que mais para 7. Essa é a nossa colocação. Sua outra pergunta é da jejunostomia. Eu acho que vão ter doentes que não vai ter jeito. Em geral, esses pacientes que a gente vai acabar evitando a gastroenterite são pacientes que têm um índice de carcinomatose peritoneal elevado. E esses pacientes, provavelmente, eles vão responder muito mal à jejunostomia também. Nós temos alguns casos desses que a gente coloca só uma jejunostomia, que é a nossa válvula de escape. Ó, não tem como a gente abordar a cavidade adequadamente para fazer uma boa anastomose. A anastomose vai ser muito arriscada, ou tem muita expressão peritoneal que vai impedir uma anastomose adequada, ou tem múltiplos focos de obstrução à distância. A gente fazer uma anastomose aqui em cima não vai resolver o problema desse paciente. Então, esse paciente, ele geral, acaba na jejunostomia, e esse doente acaba em cuidados de conforto. É o paciente que tem a pior sobrevida, né? E isso, às vezes, causa muita angústia, porque quando esse paciente se apresenta com performance status razoável, às vezes de 1, 2, é um paciente que ainda está interagindo. Então, a gente eventualmente vai ter que lançar a mão, mas são pacientes que têm uma sobrevida muito mais curta. E, em geral, a gente tem vários problemas, até com a jejunostomia. Então, é um doente realmente que é um doente difícil de ser tratado, e ele acaba em pouco tempo em cuidados de conforto, porque transborda pela jejunostomia, ele não tolera a evolução da dieta, ele precisa de dieta em bomba, que muitas vezes impede que esse doente vá para casa. Então, a gente tem uma série de dificuldades com esse paciente. Então, esse é um paciente que, em geral, fica no hospital e tem uma evolução relativamente rápida dentro do hospital. Não é o ideal, mas às vezes o paciente fica 30, 40 dias internado, que a gente não consegue que ele faça a utilização adequada. O Y de Hull, como eu te falei na apresentação, isso vai de cirurgião para cirurgião. Não tem um consenso lá no serviço. Eu, particularmente, eu não acrescento o Y de Hull. Eu faço uma anastomose em alça, eu faço a bipartição com a anastomose em alça. E essa anastomose não precisa ser na parede posterior, pode ser na parede lateral, se desnuda um pouquinho a grande curvatura. É uma anastomose relativamente simples. E eu, particularmente, acho que não, a gente não tem dado de literatura
que permita essa extrapolação. Eu trouxe aquele trabalho em pacientes com câncer de pâncreas que iam ser ressecados, durante a operação não foram ressecados. Não tinham nem desenvolvido obstrução antropilórica ainda. Então, eu acho que fazer uma extrapolação direta daquilo para a nossa realidade, eu acho que é um pouquinho demais, e aí por isso a gente fica a critério do cirurgião que está fazendo. Não vejo nenhuma grande heresia, mas também não estou convencido de que isso vá trazer grandes benefícios para esse paciente. Então, eu, particularmente, eu faço anastomose em alça mesmo, mas hoje eu uso a bipartição gástrica de rotina nos meus pacientes, e a tendência do serviço hoje é essa também. Pontualmente, aqui e ali, tem um cirurgião que é um pouco mais resistente, mas a gente já tem a maioria dos cirurgiões que estão operando esses doentes já esperando e tentando fazer esse tipo de abordagem, para dar uma abordagem um pouco mais homogênea no serviço. Mas o Y de rua, eu não vejo ainda uma indicação clara e um benefício claro na literatura, apesar de você ver pontualmente esses dados. Eu trouxe um exemplo deles, mas eles são, em geral, assim, relativamente fracos em qualidade de evidência. Doutor Paulo Silveira, estou te vendo. Libera o seu microfone e entra na conversa, Paulo. Não consegui te ouvir ainda, Paulo. Não sei se você ainda está aí ou se a sua conexão caiu. Consigo ver a doutora Maria Fernanda. O Paulo saiu um minutinho. Paulo saiu um Paulo minutinho. Não, né? Acho que ele foi apertar o microfone e apertou sair. Fazer um outro questionamento? Fica à vontade. Vamos trocar ideias. No nosso serviço aqui, a bipartição... praticamente a gente não usa, né? E eu acho que no Brasil mesmo, ela vamos dizer, mais recente. Você sabe me dizer como que está aqui nos serviços em geral no Brasil para fazer a bipartição? Ou não, tem algum trabalho assim, fala, não, estamos com tantos casos, faz um comparativo? Algum... Sim. A USP tem um trabalho bem feito sobre isso. Acho que foi uma tese de mestrado de alguém de lá, e eles têm uma publicação em que eles comparam a bipartição com a gastrojejuno e mostram também benefícios da bipartição quando falam em esvaziamento gástrico, enfim, e tempo de internação. Então, eles repetem esses achados que a gente comentou aqui. Vale a pena dar uma olhadinha nesse trabalho. Eu não tenho ele aqui à mão para entregar para vocês, mas eu já vi esse trabalho, e é bom que é um trabalho em território nacional que reproduz muito a nossa realidade, né? Então, eu acho que é bastante interessante. Boa noite, boa noite. Agora eu estou online. Eu fui apertar realmente o microfone aqui e acabei desconectando. Então, agradeço ao Hélio pelo convite. Parabéns, Renato, pela apresentação. Boa noite, Maria Fernanda. Boa noite, Hélio. Boa noite a todos presentes. Eu vou ser rápido por causa do momento da hora. Excelente apresentação, mas o Renato, deixa eu tirar algumas dúvidas assim com você, fazer um comentário e algumas dúvidas. O comentário, assim, eu me apresentando, eu sou o chefe do serviço lá do Hospital Adão Pereira Nunes, que é o Hospital do Saracoruna, e a gente tem tido realmente, como todos os serviços, é uma doença nacional, esse câncer irressecável da região antropilórica. E a gente não tem acesso nenhum. A minha experiência com estente é zero. Lá no SUS, ali é SUS, a gente nunca usou, né? Então, assim, eu não sei qual é a sua experiência nos pacientes com performance status 2, que você falou que é aquele doente borderline, colocar o estente num primeiro momento, que ele tem uma resposta, como você bem colocou, uma resposta imediata para uma alimentação mais rápida, e aí numa sequência. Transformar aquilo numa gastroentero, que é uma cirurgia mais duradoura, se você tem uma experiência nesse sentido. E a outra questão, acabou sendo o que a Maria Fernanda colocou, é realmente a experiência com a bipartição. Isso vem um pouco da, não sei se vem um pouco da bariátrica, mas a gente vem da cirurgia bariátrica, tinha uma cirurgia de bipartição gástrica,
E eu nunca fiz, mas vou me atrever a fazer. Gostei muito, vou ler o trabalho que você falou. E eu queria saber a sua experiência lá no seu serviço, se você já tem algum dado para publicação, alguma ideia nessa questão da bipartição. Paulo, ainda não. A gente deve ter, sei lá, a gente começou isso talvez de forma mais, prestando mais atenção nisso, tem pouco tempo. Deve ter uns 10, 12 casos de bipartição. É uma impressão só, e é baseada na experiência japonesa e coreana. Isso está no guideline de 2015 japonês, foi lá que eu vi a primeira vez, e me lembro do meu antigo chefe, professor Orlando Marques Vieira, que ele sempre falava da cirurgia de Divine, e aí ele falava que tinha modificação de Divine Orlando. Em vez de ele fazer uma secção completa, ele fazia uma secção parcial. Mas a gente não usava isso no fundão por alguma razão que eu desconheço. Na minha presidência, eu realmente nunca vi. Mas eu sempre escutei. Quando eu vi isso no guideline japonês, me interessou um pouco, porque sugeria um melhor esvaziamento. E a gente tinha muito a falar, porque senão a gente ficava muito tempo internado. Muitas vezes a gastroentero não funcionava. Você precisava de sono. Uma gastroparesia, né? Era uma coisa muito ruim. Eu falo, pô, não é possível que a gente não consiga fazer essa operação. E, na verdade, não somos nós. É a doença que é muito ruim. Né? E quando eu vi que que a bipartição poderia ajudar, então a gente começou a fazer. Tecnicamente, é muito simples, Paulo. Não muda em absolutamente nada. Você faz dá um tiro transversal com uma margem de 5 centímetros do tumor, como se fosse fazer uma ressecção, e deixa lá 2, 3 centímetros da pequena curvatura. Como se fosse um slip. Aproveitando aqui o gancho e prolongando a discussão assim, na bipartição, você já fez aí posteriormente algum estudo de imagem, se tem passagem, continua tendo passagem? Eu tenho um paciente a gente fez porque não passava bem, e aí a gente fez uma tomografia com contraste, que o contraste passou, e a gente esperou um pouquinho e esse paciente acabou andando. Mas assim, não faço de rotina, porque o doente começou a comer e eu não estou mais preocupado em olhar essa mastomose, né? E é um paciente que, em geral, quando o paciente vem de quimioterapia, ou seja, já esgotou a quimioterapia, em geral esse paciente, o prognóstico é pior, né? Ele já não respondeu a quimio, evoluiu doença em evidência de quimio, então biologicamente é um doente mais grave. Então esse doente, em geral, o segmento é mais curto. Quando o paciente ainda vai a quimio, eu acho que a coisa fica mais... A sobrevida é um pouco melhor, a impressão que dá. Mas o nosso segmento ainda é curto, porque a gente começou isso no final do ano passado, do meio para o final do ano passado. Então a gente deve ter isso, 10 casos. A gente tentou levantar lá. Estou tentando convencer um dos residentes a fazer o TCC deles nisso. Ainda estou na fase de cortejo. Ainda não consegui chamar para sair. Eles demonstraram um interesse, houve uma dificuldade em registro, aquelas coisas que a gente conhece de todo hospital público do Brasil, né? São raros que tem um sistema de registro. Mas, assim, é uma impressão baseada na literatura. Então, assim, o que eu acho, a minha conclusão, para te dizer objetivamente, é assim, acho que a literatura corrobora o uso. E a superior à gastroentero. Legal. Baseado na gastroentero, que a gente sempre sofria com ela, eu acho que vale a pena a tentativa, e aí a gente vai desenvolver a nossa experiência. Mas acho que é isso. Estente, cara, lá é um sofrimento. A gente consegue, eventualmente, em hospitais fora. Então a gente liga para o INCA, liga para o Fundão, liga para Ipanema, e é isso, é negociação. Pô, será que pode? Será que dá? Então a gente seleciona. Então, é um paciente que... Performance status 4, para ser bem sincero, é raro a gente botar estente. Porque esse paciente acaba com a sondinha nasoenteral e tem uma sobrevida muito curta. Performance status 3, mas aquele 3 que é quase 2 ali, sabe? Mas o cara tem um hábito corporal ruim, ou tem um risco muito elevado por qualquer outra razão. Um cara que tem uma AVE prévia, um cara que tem alguma outra... Esse cara é o que a gente acaba fazendo mais força para colocar o estente. Se é um performance status 2... aquele 2 ali, 50% do tempo na cama, mas 50% fora, a gente acaba operando esse doente porque a gente não tem o estente disponível. E essa é a nossa experiência lá. Né? Mas tem algum trabalho, você conseguiu levantar algum trabalho que tenha a colocação do estente posteriormente a gastroentero? A gente não tem nenhum desse paciente lá e eu não consegui ver nenhum trabalho que faz isso, porque a sobrevida é curta desse paciente. É curta, imaginei. Eles acabam, e quem coloca estente nos grandes centros,
eles colocam o estente e tem acesso fácil. O grande problema aqui é o acesso, é por isso que eu defendo a gastroentero nesse doente. Porque esse paciente, para voltar, é um inferno, né? A gente recebe doente da oncologia porque o cara não tem consulta na oncologia. Então é uma confusão danada. Então, a gente está atendendo a fazer baseado na literatura e estamos tentando, enfim, melhorar lá os nossos cuidados e ter uma avaliação disso. Ótimo, Renato. Obrigado. Pessoal, são 7h55 dessa primeira transmissão nossa aqui. A gente chegou a ter 40 pessoas assistindo, que eu acho um número bem legal. Eu queria agradecer ao Renato novamente por ceder essa hora aí para a gente, mais o tempo do preparo da aula. A gente vai seguir com esse projeto. Semana que vem nós vamos ter uma aula de obstrução intestinal por bridas. Espero que vocês estejam por aqui. Então, novamente, Paulo, obrigado por comparecer, pelas perguntas. Mafê, obrigado por comparecer, obrigado pelas perguntas. Renato, não sei como te agradecer, muito obrigado novamente. Eu agradeço a todos aos colegas treinandos dos serviços, aos chefes preceptores. Vamos incentivar essa moçada a vir aqui nessas nossas lives de cirurgia geral, cada vez vão ficar mais interessantes e a gente complementa o nosso estudo por aqui. Obrigado, pessoal. Até a próxima, viu? Valeu. Obrigada. Tchau, boa noite. Tchau, boa noite, Paulo. Boa noite, Maria Fernanda.